Então, gente, boa noite. Começando a, a aula e a gravação a partir desse instante, ok? Espero que vocês estejam bem. Eu vou começar a aula fazendo um exemplo de aplicação em relação a um conteúdo que a gente viu na semana passada, é, que é sobre a conexão entre o gradiente e a derivada direcional de uma função. Vamos fazer um exemplo com uma, uma conotação um pouco mais física. Vamos dizer que. Vamos imaginar que a gente tem a seguinte situação. É... Vamos imaginar que você tem uma expressão que governa a pressão em algum material, em algum recipiente. Na verdade, vai ser a pressão até num, num curso de água mesmo. Então, a pressão P. Num dado curso de água pode ser descrita aproximadamente pela seguinte função, então digamos que. Alguém fez medições de pressão em algum trecho em que tem água. Pode ser água em repouso, água em movimento com uma velocidade bem baixinha. E encontrou, em função da posição no curso de água, essa relação aqui: a pressão vale 20 mais o quadrado da, da coordenada X menos. Duas vezes X vezes Y mais Y mais 3Y ao quadrado. O X e o Y são medidos em metros. E a pressão P de XY medida no sistema internacional. Vai ser medida em Pascal. Vamos tentar obter os seguintes resultados: primeiramente, o ponto de mínima pressão. Ou seja, dentro desse curso de água, qual será o local onde a pressão assume o menor valor possível? Depois, no item B, a direção, o sentido e o valor da maior. taxa de variação da pressão nesse ponto aqui, num ponto que tem coordenadas. Que com x igual a 2 e o y valendo 1. E aí por fim, no item C, peraí, tem um recurso da da minha mesa que sumiu aqui, gente. Eu preciso dele para poder fazer a. Puxa, me só um minutinho, por favor. Poder fazer a página subir. autorizar a entrada de uma pessoa como me falou. Ok. E aí no item C, qual é a taxa de variação da pressão? no ponto s que tem coordenadas x igual a um e y igual a um na direção e sentido do vetor v igual a um para x um i Menos 4J. Então, esses são os três itens que a gente deseja determinar. Tá certo? Primeiramente, o local onde a pressão vai assumir o menor valor possível. Depois, encontrar a maior taxa de variação da pressão nesse ponto aqui. E também determinar a direção e o sentido em que essa taxa de variação vai acontecer. Tá certo? E depois, a taxa de variação da pressão nesse ponto, x igual a 1, y igual a 1, mas nessa direção aqui. Na direção do vetor que tem coordenadas 1 para x e menos 4 para y. Tá certo? Ora, então vamos pegar novamente a equação da pressão. A equação da pressão em função da posição é essa aqui: a pressão vale 20. Mais X ao quadrado menos 2x vezes Y mais Y mais 3Y ao quadrado Primeira coisa que você deve se perguntar a pressão é uma função dependente das coordenadas de posição Dependente de coordenadas de localização Nesse sentido ela é um campo Físico, sim. Toda variável física dependente de coordenadas de localização espacial, ela é um campo. É campo escalar ou é campo vetorial? Pressão não tem orientação espacial. Você aplica uma pressão em um determinado ponto, ela vale, por exemplo, 1.8 vezes 10 metro quadrado naquele ponto. É algo similar à temperatura. Em cada ponto você encontra um determinado valor, sem a necessidade de se dizer uma direção e um sentido para a atuação da pressão. Nesse sentido, pressão não é um vetor. Ela é um campo escalar. Ok? E daí? Daí que em um campo escalar. Eu posso calcular uma, um gradiente. Então, é possível determinar o gradiente de P. O que, que vem a ser o gradiente de P? O gradiente vai te dar a direção. De maior crescimento da sua função. Então, entre várias direções possíveis, talvez haja uma que seja privilegiada e a pressão cresça mais naquela direção. Quem te dá essa direção é exatamente o vetor gradiente. Só que, no caso, nós desejamos saber a direção, ou melhor, o ponto, onde a pressão é mínima. Qual é o local aonde a pressão é mínima? Eu não sei exatamente ainda. Mas antes disso, eu deveria me perguntar. O que, que significa fazer a pressão ser mínima? Seria enquanto tra o ponto de mínimo da função? De certa maneira, sim. De certa maneira, encontrar encontrar a pressão mínima o ponto em que ela é mínima significa no final das contas determinar um ponto de mínimo, um ponto extremo. Então, o item A está pedindo algo nesse sentido mesmo. O ponto de mínima pressão Ele é traduzido, no final das contas, como um ponto crítico, um ponto extremo. Quando você tem uma função de uma variável, como é que você localiza um ponto crítico? Um ponto de máximo ou um ponto de mínimo? Você faz uma exigência. Sobre a primeira derivada da função. Você exige que a primeira derivada seja igual a zero. No nosso caso, é estranho falar em anular a primeira derivada, porque, como a função é dependente de duas variáveis, você pode fazer uma primeira derivada tanto em relação a x, quanto uma primeira derivada em relação a y. E não tem como você privilegiar uma coordenada em detrimento da outra. Então, não é exigindo que uma primeira derivada seja igual a zero que a gente vai encontrar o ponto de mínima pressão. Como eu tenho que privilegiar as duas coordenadas da mesma forma, o que eu deveria fazer é exigir o anulamento do gradiente. Quando o gradiente for igual a zero. Eu vou ter um ponto extremo. Pode ser máximo, pode ser mínimo. Mas nesse contexto aqui do nosso problema, a gente vai ver, vai ver que só, só vai fazer sentido ser ponto de mínimo, porque a pressão vai ter uma tendência de crescer com as coordenadas de posição. Então, a rigorra, se o x e o y aumentarem, a pressão ela nunca conseguiria parar de crescer. Ela vai acompanhar esse crescimento também. Então, inicialmente, o que eu vou fazer é isso. Eu vou calcular o gradiente da pressão. Para quê? Para não priorizar nenhuma coordenada. Para levar em conta tanto uma derivada em relação a X, quanto uma derivada em relação a Y. Então, o gradiente da sua pressão enquanto função de X e Y seria o quê? Seria uma derivada da função pressão. Dependente de x e y em relação a x na direção i, mais uma derivada primeira parcial da pressão enquanto função de x e y em relação a y na direção j. E aí, para que a pressão seja mínima, você vai exigir que o gradiente seja igual a zero, sem priorizar a primeira derivada em relação a x ou a primeira derivada em relação a y. Na verdade, você vai levar em conta as duas derivadas simultaneamente. Então, um ponto extremo para a pressão vai ser aquele um ponto aonde o gradiente de pressão vai ser igual a zero. Então a pressão não cresce naquele ponto. E aí a gente vai fazer o seguinte, Tome o seu campo de pressão. 20 mais x2 menos 2xy mais y mais 3y2. Vamos calcular a derivada do P em relação a x. O 20 é uma constante quando a derivada em relação a x desaparece. x quadrado não é constante. Ao ser derivado em relação a x, me dá como resposta 2x. 2xy depende de x. Tem que ser derivado em relação a x. A derivada de 2xy em relação a x, a menos do sinal negativo, vai dar menos 2y. Né? Que 2y é uma constante, então deriva x em relação a x. As outras parcelas não dependem de x. Então suas derivadas parciais dariam zero. Isso ao longo do eixo I. Mais. Vamos para a parte em Y agora. Derivada da pressão em relação a Y. O 20 é uma constante. Deriva, você vai encontrar zero. X ao quadrado não depende de Y. A derivada também vai dar zero. Agora você deriva. Menos 2XY em relação a Y. O X é tratado como uma constante. Isso vai dar menos 2X. Mais Y. Derivado em relação a Y vai dar mais 1. Mais 3Y ao quadrado, que derivado em relação a Y vai me dar 6Y. Essa é a derivada parcial da pressão em relação a Y. Em qual direção? Direção J. E esse gradiente ele tem que ser igual a zero. O que, que a gente vai encontrar, então? Para que esse vetor seja igual a zero, um vetor só pode ser nulo se todas as suas componentes forem iguais a zero. Não tem outra maneira. Então você é obrigado a admitir que a componente x do gradiente deve se anular. Então, 2x menos 2y precisa ser igual a zero. Da, da mesma forma, a componente y também deve se anular. Menos 2x. Mais 1 um, mais 6y tem que ser igual a zero. Você caiu, então, num sistema com duas equações e duas incógnitas. Você pode resolver esse sistema de várias formas. Você pode, por exemplo, somar as duas equações. Mas uma outra alternativa seria, por exemplo, obter da primeira equação que 2x é igual a 2y. Ao simplificar 2 com 2, você obtém que o local aonde o gradiente de pressão é zero é o local aonde o ponto X é igual ao ponto Y. E se o X é igual a Y, isso pode ser substituído na outra relação. Você vai ter, então, o quê? Menos 2Y mais 1 um, mais 6Y igual a zero. Menos 2y mais 6y, 4y. Então, 4y vai ser igual a menos 1, um. o Y tem que ser igual a menos 1 um quarto. Como o gradiente da pressão vale menos 1, um, como o gradiente da pressão se anula, quando 2x é menos 2y é igual a zero. E, portanto, x é igual a y, você vai verificar, então, que o x também tem que ser igual a menos um quarto. Então, a menor pressão possível, ela vai ser localizada num ponto aonde o x vale menos um quarto e o y também vale menos um quarto. Nós podemos, inclusive, se a gente quiser. Calcular essa pressão agora. Obter a menor pressão possível. Então, qual vai ser o menor valor de pressão? O menor valor de pressão vai ser o seguinte. A sua pressão enquanto função de x e y vai ser igual a 20 mais x ao quadrado. Menos 2xy mais y mais 3y ao quadrado. Quando a sua pressão é mínima. Ela é mínima quando ela é calculada, quando o x vale menos um quarto. E o y vale também menos um quarto. É o local aonde o gradiente foi anulado. Isso vai me dar o quê, então? 20 mais menos 1 quarto elevado ao quadrado, que vai me dar 1 16 avos. O sinal negativo nem vai contribuir. Menos 2 vezes x vezes y, com x igual a y igual a menos 1 quarto. Mais um y valendo menos 1 quarto. E y ao quadrado, melhor, 3 y ao quadrado me dando menos três vezes um quarto elevado ao quadrado. Aí é terminar de fazer a continha para encontrar o local a, a menor pressão possível. O local já foi encontrado, menos um quarto de metro, de metro e 1 quarto de metro, tá certo? Local está encontrado, falta agora determinar o valor. Isso vai nos dar 20 mais 1 16 avos, menos 1 quarto vezes 1 quarto, dá 1 16 avos de novo. Então, aqui vai dar menos 2 16 avos. Menos 1 quarto, mais menos 1 ao quadrado é, menos, é, é 1, simplesmente, né? vai dar 1 16 avos de novo. Aqui eu ficaria, então, com. 3 16 avos. Fico então com o seguinte: 20 mais 1 quarto. 1 16 com 3 16, 4 16 avos. Menos 2 16, vai dar mais 2 16 avos. Tirando o mínimo, isso aqui vai dar 16. 16 por 1 dá 16, vezes 20 vai dar. 320, 16 por 4 dá 4, 4 vezes 1 dá 4, 16 por 16 dá 1, 1 vezes 2 dá 2. Então a nossa pressão daria 326 sobre 16 Pascal. Essa é a menor pressão possível, obtida no local onde o nosso gradiente foi feito igual a zero. Okay? isso resolve então o item a antes que eu prossiga para o item B no item a alguma pergunta o Edson eu posso dizer que esse campo é conservativo só se você calcular o rotacional dele ele der zero eu não consigo saber se um campo é conservativo ou não sem, sem isso De, só olhando muito difícil Entendi. É muito difícil. Não tem um conceito, então, o um campo zero. Não. Você não. Tem, tem que fazer duas coisas. Normalmente, calcular o rotacional e ele dar zero funciona. Normalmente. Mas o anulamento do rotacional é uma condição necessária. Porém, a gente vai ver. Eu creio que na aula de hoje, não. Na de quinta-feira, sim. O anulamento do rotacional é uma condição necessária. Mas não é suficiente para que o campo seja conservativo. Quase sempre funciona. Mas você tem que tomar cuidado. Eu posso te dar pelo menos um ou dois contra-exemplos em que isso poderia trazer problemas para você. Entendeu? Nem se o campo for constante, Samuel, dá para você garantir que o campo é conservativo. Só para casos muito simples. Entende. Sabe, força hum. de atrito, por exemplo, força de atrito cinética, em geral ela é constante, porque ela é dada pelo coeficiente de atrito cinético, mas é normal. E em geral, eu posso mostrar para você que a força de atrito cinética ela seria um campo não conservativo, o rotacional dela dá diferente de zero, mesmo ela sendo constante. Uhum. Tá certo? Então, não dá para afirmar de cara que o campo vai ser conservativo. Só porque você olhou e achou que vai dar conservativo, não. Talvez seja. Talvez seja. A gente até pode fazer isso como um exercício no final. Eu não... é, Mas eu, eu não consigo garantir isso para você de cara, sem, sem fazer conta mesmo, não. Tá certo? Teria que calcular Entendi. o rotacional mesmo. Uhum. Tá bom? Então, beleza. Aí agora vem o ponto... Aí agora vem o item B. O item B é o seguinte. Eu quero saber o seguinte. A direção, o sentido e o valor da maior taxa de variação da pressão é nesse ponto aqui. No ponto Q, com coordenadas 2 para X e 1 para Y. Veja bem, se você quer saber a direção e o sentido de uma taxa de variação, e também o valor, no final das contas, nós estamos começando a falar de derivada direcional. É a derivada em uma determinada direção que te dá a taxa de variação numa determinada direção. Então esse é o primeiro conceito com o qual a gente vai ter que lidar. A taxa de variação numa determinada direção. Ela é dada pela derivada direcional. Então, tem que calcular a derivada da pressão em relação a uma certa direção S num ponto que, aonde as coordenadas valem x igual a 2 e y igual a 1. É isso que eu estou perguntando, perguntando no final das contas. A taxa de variação da pressão nesse ponto aqui. Mas a direção S não é qualquer. É a direção em que eu tenho a maior... Taxa de variação da pressão. Na aula passada, a gente viu que a derivada direcional numa certa direção S, ela é dada pelo produto escalar do gradiente do campo com um vetor unitário que aponta naquela direção. Então esse S chapéu aqui é um vetor unitário. Na direção de S. Algo mais ou menos como isso aqui. Digamos que você queira calcular a taxa de variação da pressão nessa direção aqui, ao caminhar nessa direção. Então você precisa especificar a essa direção. Então, você quer caminhar ao longo dessa direção e verificar. Como é que a pressão varia ao longo dessa direção? Então, essa aqui vai ser a minha direção S. O que, que a gente tem que fazer? A rigor. Você tem que pegar o gradiente. Vamos imaginar então que o gradiente está apontando para cá e projetar o gradiente ao longo dessa direção S na direção de um vetor unitário. Que aponta ao longo dessa direção, essa. Mas isso é para uma direção qualquer. Quando você quer a direção de maior crescimento da função, você vai ter que se lembrar do conceito de gradiente. Porque é isso o que o gradiente te dá. Quando você está calculando, então, o gradiente da pressão, você está obtendo um vetor. Que nos dá o maior crescimento da pressão P. É essa a noção de gradiente. É claro, então, que eu posso calcular a taxa de variação da pressão em qualquer direção. Eu marquei essa direção S aqui. Mas eu poderia ter marcado essa outra direção aqui. Eu poderia ter calculado ao longo dessa direção. Que eu vou chamar de. S linha chapéu. Poderia ter calcular, é, caminhado ao longo dessa outra direção aqui. Mas nenhuma dessas direções em amarelo, em branco pontilhado ou aqui em vermelho me dá a direção de maior crescimento da função. Porque a direção de maior crescimento da função fatalmente coincide com o gradiente. Então eu tenho que calcular o gradiente. E fazer o produto escalar na direção do próprio gradiente. Então, a direção que eu quero é na direção do próprio gradiente. Então, eu vou ter um vetor unitário S que aponta ao longo dessa direção. Eu vou ter que tomar um vetor unitário ao longo dessa direção e que passe por esse ponto aqui o ponto de coordenadas, x igual a 2 e y igual a 1. Então, primeiramente, eu vou calcular o gradiente da pressão no, naquele ponto. Vou então recapitular a expressão do gradiente da pressão. O gradiente da pressão enquanto função de x e y, ele deu isso aqui. Ele deu 2x menos 2y, de acordo com o item A. Na direção I, mais menos 2X, mais 6Y, mais 1 na direção J. Essa é a expressão geral do gradiente. Agora você vai calcular o gradiente naquele ponto onde você quer a máxima variação de pressão. Então, agora a gente vai para o ponto Q, que tem coordenadas X igual a 2, de acordo com o enunciado, e o Y igual a 1. Então, qual será o seu gradiente de pressão quando o X vale 2 e quando o Y vale 1? O seu gradiente de pressão ele vale. 2 vezes 2, menos 2 vezes 1, na direção I. Mais, menos 2 vezes 2, mais 6 vezes 1, mais uma unidade, na direção J. Então, o gradiente naquele ponto, que tem coordenadas x igual a 2 e y igual a 1. Vale 2 vezes 2, 4. 4 menos 2. 2I. 6 mais 1, 7. 7 menos 4. 3J. Então, 2I mais 3J. Esse é o meu gradinho. Está certo isso? Não tô fazendo. Só conferir aqui se eu estou fazendo a. Em princípio, está certo. Menos 2x mais 6Y mais. Mais, mais um. Só conferir se o ponto é 2, 1 mesmo. Sim, é 2, 1. Estou é... achando engraçado que está dando uma diferença aqui. 2, 1. Não, está certo. Estou confundindo com outro ponto aqui, que é o menos 2 para x e 1 para y. Está certo. Esse é o gradiente de pressão. Como é que ele vai ser expresso? Como ele resulta de uma derivada de pressão em relação a coordenadas de posição, você vai ter que isso aqui é expresso em Pascal, que é a unidade de pressão, dividido por metro. Então, nesse ponto, a pressão cresce 2 Pascal por metro na direção X e 3 Pascal por metro na direção J. Esse é o gradiente de pressão que você tem. Qual será a qual será a derivada direcional nesse ponto, para você calcular a taxa de variação de pressão nesse ponto? Um x igual a 2 e y igual a 1. Um. Aí você vai fazer o seguinte. A taxa de variação da pressão em relação a essa direção s, naquele ponto que tem coordenadas x igual a 2 e y igual a 1, um, é dada pelo gradiente da pressão, fazendo produto escalar. Com um vetor unitário S que aponta na direção do gradiente. Porque é na direção do gradiente aonde você tem a direção de máxima variação de pressão. E aí, agora vem a pergunta: Como é que você vai obter esse vetor unitário? O gradiente naquele ponto você tem. Ele vale 2I. Mais 3j. E o unitário que aponta na direção do gradiente? Como é que ele seria determinado? Pelo versor desse daí, não? Pelo versor desse camarada aqui. Se você colocar um vetor unitário que aponte ao longo dessa direção, tá certo? Automaticamente você está satisfazendo o problema. Então o que eu tenho que fazer é calcular. O vetor unitário é o gradiente da pressão. Então, o unitário associado à direção do gradiente da pressão pode ser dado simplesmente pelo gradiente dividido pelo módulo do gradiente. Isso dá, então, 2i mais 3J sobre a raiz quadrada. De 2 ao quadrado mais 3 ao quadrado. 2 ao quadrado com 3 ao quadrado é raiz de 13. Então isso aqui me dá 2 sobre raiz de 13 na direção I, mais 3 sobre raiz de 13 na direção J. E agora nós vamos fazer um produto escalar envolvendo esses dois caras. A derivada direcional da pressão na direção do gradiente e nesse ponto, que tem coordenadas x igual a 2 e y igual a 1, é dada pelo produto escalar de 2i mais 3j, com o um vetor unitário que aponta na direção do próprio gradiente, ou seja, ele é paralelo ao gradiente que vale 2 sobre raiz de 13 na direção i, mais 3 sobre raiz de 13 na direção j. Isso aqui vai dar 4 sobre raiz de 13. E escalar i vai dar 1, mais 3 vezes 3, 9, 9 sobre raiz de 13. J escalar J vai dar 1. Os termos com I escalar J vão dar 0. Isso aqui, então, vai me dar o quê? 13 sobre raiz de 13. Que eu posso simplificar e obter como raiz de 13 Pascal por metro. Então, naquele ponto. Com coordenadas X igual a 2 e Y igual a 1, a pressão ela varia de raiz de 13 Pascal por metro. A variação da pressão é, na direção do gradiente naquele ponto, ela vale raiz de 13 pascal por metro. Tá certo? Essa é a taxa de variação máxima da pressão naquele ponto. E ela é calculada na direção do gradiente. Antes que eu prossiga para o item C. Nesse item B, deu para acompanhar? Fazer uma associação com o que a gente viu na aula da semana passada? Comi, sim. Deise, Karine? Yuri? Tudo bem por aqui, Ledson? Tudo bem? Aí o item C. O item C pede a taxa de variação da pressão num outro ponto, que é um ponto que tem coordenadas x igual a 1 e y igual a 1, na direção. Desse vetor V aqui. Um vetor que vale 1 na direção I menos 4 na direção J. Olha só, gente. Vamos entender, vamos entender é, o que, que nós estamos realmente calculando do ponto de vista geométrico. Tá certo? Olha só. Eu vou marcar esse Vou marcar esse ponto aqui primeiro. Um ponto com coordenadas x igual a 1 e y igual a 1. Digamos que o ponto seja esse aqui, bem exagerado. Aqui eu tenho então o i a coordenada direção y, aqui a direção x e uma unidade para x, uma unidade para y. Certo? Eu quero calcular a taxa de variação da pressão nesse ponto mas o que nós estamos querendo dizer é que a taxa de variação da pressão nessa direção não é igual à taxa de variação da pressão nessa direção. Que não é igual à taxa de variação da pressão nessa direção. Ou pelo menos, não precisa ser. Quer dizer, se você caminhar ao longo dessa linha, a pressão varia de uma forma. Se você calcular ao longo dessa outra linha a partir desse ponto, a pressão varia de uma outra forma. Se você caminhar ao longo dessa linha aqui ou qualquer outra linha que você imaginar, linhas que eu vou chamar de V1, V2, V3, cada linha em que você escolher caminhar, a pressão vai se comportar e variar de uma maneira diferente. É isso que nós estamos querendo dizer. Nós estamos escolhendo uma direção em particular. É a direção representada pelo vetor 1i menos 4j. Que vetor é esse? É esse aqui. Ele tem coordenadas 1 para x e menos 4 para y. Então digamos que o menos 4 esteja aqui. É menos 4 para x ou para y? Como é que? Ah, eu estou fazendo o contrário. Foi mal. Eu inverti as coordenadas, foi mal. 1 um para x e menos 4 para y. Valeu, Samuel. Então, esticando aqui Sim. meu eixo Y um pouquinho mais. Vamos imaginar que o menos 4 está aqui. Então vejam só. Eu quero que nós calculemos a taxa de variação da pressão nessa direção aqui, ó. Essa é a direção do vetor V, que tem coordenadas 1I menos 4J. Mas, se você observar, você vai ver que essa direção não passa por esse ponto. Mas, de fato, a direção não tem que passar pelo ponto, não. Você especificou uma direção espacial. O que você vai imaginar, então, nesse ponto? Você vai imaginar. Uma linha paralela a esse vetor V que passe por esse ponto aqui. Seria mais ou menos a linha representada pelo V3. Quase ela, vamos dizer assim. Essa linha aqui, ela é paralela ao vetor 1I menos 4J. Então, a partir do ponto em que eu quero calcular a taxa de variação da pressão. Eu vou andar ao longo dessa linha aqui, que é paralela a esse vetor. Esse vetor é que está especificando a direção em que você vai caminhar. Tá certo? Você pega um vetor que seja paralelo a Você pega uma linha que seja paralela ao vetor que especificou a sua direção, passando pelo ponto onde você quer calcular a taxa de variação. Então seria essa a linha ao longo da qual eu iria caminhar. Tudo bem? Então essa é a linha ao longo da qual vamos buscar a taxa de variação da pressão. Conseguiram perceber a ideia, então? Vocês reparem que a linha aonde a derivada direciona, ou é melhor a, a direção especificada pelo vetor que você colocou no problema, ela não precisa necessariamente passar pelo ponto onde você quer calcular a derivada direcional. Então você primeiro especifica a direção, aí você vai traçar uma linha paralela a essa direção, tá certo? Que passe pelo ponto onde você deseja. Então de fato você vai caminhar é ao longo dessa direção aqui. Tudo bem? Tudo bem, gente? Beleza. Então, qual será a taxa de variação da pressão? A derivada da pressão naquela direção V, naquele ponto S que tem coordenadas x igual a 1 e y igual a 1, vai ser igual a quê? O gradiente da pressão calculado no ponto que tem coordenadas x igual a 1 e y igual a 1, fazendo o produto escalar com o vetor unitário associado àquela direção V. A sua direção V ela é especificada pelo vetor 1i menos 4j. Tomar um unitário, um versor na direção desse cara, é tomar o próprio vetor V e dividi-lo pelo módulo de V. Então, isso vai nos dar 1I um menos 4J sobre a raiz quadrada de 1 um ao quadrado mais menos 4 elevado ao quadrado. Isso vai nos dar 1i um sobre a raiz de 17 menos 4j sobre a raiz de 17. Esse é o vetor unitário que você vai tomar no problema para calcular a sua derivada direcional. Agora você vai pegar a expressão do seu gradiente. a expressão geral do gradiente foi essa aqui, né? 2x menos 2y. Na direção I, mais menos 2x, mais 1, mais 6y, na direção J. Qual é o local onde você quer a derivada direcional? Você quer a derivada direcional no ponto x igual a 1, y igual a 1. Então, você vai calcular o gradiente de pressão nesse ponto. O gradiente da pressão calculado em x igual a 1. E Y igual a 1, vai valer o quê então? 2 vezes 1 menos 2 vezes 1 na direção I. Vai dar 2 menos 2, essa parcela vai zerar. Mais menos 2 vezes 1, mais 1, mais 6 vezes 1 na direção J. 1 com 6, 7. 7 menos 2, 5 J. Esse é o gradiente de pressão. Em qual local? No ponto X igual a 1 e Y igual a 1. Quer dizer que a, maio, a direção de maior crescimento da pressão nesse ponto é na direção vertical. E o crescimento da pressão vale 5 pascal por metro na direção J. Agora a gente vai terminar o cálculo fazendo o produto escalar do gradiente com o unitário correspondente. Então a derivada direcional da pressão naquela direção v, calculada em x igual a 1 e y igual a 1, vale 5j, fazendo produto escalar com o unitário da direção associada, que é 1 sobre raiz de 17 e Menos 1 sobre raiz de 17 J. J escalar I vai dar zero. J escalar J dá 1. Isso vai nos dar 5 sobre a raiz de 17 Pascal por metro. Em qual ponto? No ponto X igual a 1. Y igual a 1. Tá certo? Essa é, então, a a, o valor. Da máxima variação de pressão no ponto x igual a 1 e y igual a 1, mas naquela direção. Se você especificasse outras direções, representadas por outros vetores, a pressão poderia se comportar e crescer ou diminuir de maneira diferente. Está clara a ideia? Depende da direção aonde você vai caminhar. Tudo bem? Aliás, aqui tem até uma coisinha, que tá, uma coisinha aqui que está errada, né? O unitário aqui não é menos 1J, não. É menos 4J, na verdade, né? Então é J escalar I vai dar zero. J escalar J vai dar 1. 5 vezes menos 4 dá menos 20. Então, a derivada direcional vai ser uma derivada negativa. Quer dizer, então, que nesse ponto e caminhando na, a partir daquele ponto e caminhando naquela direção, a pressão vai decrescer dessa quantidade aqui. Tá certo? Se você caminhar a partir daquele ponto e na direção do vetor 1i 4j. Tudo bem? Podemos dar prosseguimento? Sim. Deise, Deise está aí? Certo, estou Karine e Yuri, a Maria Cristina também, tudo bem? Sim, sim.